Salve, rapaziada! GM Lavi aqui para começar mais um vídeo no nosso canal do YouTube. Então já fortalece aquele like e se inscreva no canal, hein? Bora lá! No vídeo de hoje vou estar ensinando para vocês e mostrando também este novo sistema de aura. Rapaziada, então como vocês podem ver aí, esta aura vermelha ao redor do meu personagem aí, ela é uma recompensa de temporada. No Kayontail, a gente tem temporada a cada 3 meses. Então, os 3 meses aí dessa temporada, dessa segunda temporada, acabou e a recompensa foi esta aqui. Este item aqui, como vocês podem ver, essas pedrinhas aqui no meu inventário, elas são recompensa de temporada. Cada pessoa que pegou rank, top rank aí, seja de kill, seja de arena ou até mesmo de guild, recebeu pedrinhas dessas daqui. Cada um com a sua quantidade certa de acordo com o seu rank. Essas pedrinhas aqui servem para você colocar Enchanted no seu item, transformando ele em um novo item. Esse novo item não altera o status do item original, porém te dá uma aura diferente. Quanto mais itens você tiver enchantado com essas pedras, maior vai ficar a sua aura e também muda a cor dela de acordo com a quantidade. No total são 8 auras diferentes. Vou mostrar todas elas para vocês. Primeiro, vou mostrar para vocês encantando os meus equipamentos. Então, vou pegar aqui meus equipamentos do Tier 3. Esses daqui, como vocês podem ver, ó, está escrito Season 2. Eles já estão encantados com essas pedrinhas. Você consegue encantar com essas pedrinhas aqui 8 itens, sendo capacete, armadura, cinto, bota, luva, amuleto, anel esquerdo e anel direito. Então aqui estou na frente do NPC. Esse é o mesmo NPC que encanta os seus itens de mais um ao mais 20, tá? Esse mesmo NPC. Aqui, ó, já está referente cada coisa que eu vou usar, beleza? É 100% de chance, não tem como falhar. Esses três itens aqui, ó, já estão encantados. Já transformei eles com a recompensa da Season 2. Quando desequipo eles, some aquela aura que fica aqui em volta de mim. Agora vou equipar eles, ó. Equipei um, apareceu uma aura levemente vermelhada, bem fraquinha. Equipando dois, a aura já fica um pouco maior e tem esses outro efeito aqui que sai cuspindo aqui um vermelhinho. E a três, a aura fica um pouco mais grossa. Bom, então vamos aqui, vou encantar o resto dos itens que faltou. É só falar com o NPC aqui normal. Então está aqui meus itens e as pedras necessárias. Falei com o NPC, vai abrir aqui o NPC de encantamento. Coloco o item, coloco a pedra e clico aqui no maisinho. Como se fosse encantar meu item de mais um para mais dois, mais três e por aí vai. Porém, aqui com essa pedra, ele vai transformar o meu item, não vai alterar o status dele, vai continuar os mesmos status, porém vai alterar o visual dele e a aura. Então, coloca aqui Yes e transformou aqui meu elmo em um novo elmo. Armadura, mesma coisa. Yes, é 100% de chance, não tem como falhar. Aqui transformou a armadura. Agora a bota. Beleza. A luva. E por último, o cinto. Pronto, rapaziada. Agora estou aqui com todos os meus itens transformados. Vou estar equipando todos eles aqui e mostrando para vocês. Então, estamos aqui, né, com a terceira aura. Deixa eu vir aqui onde o piso é branco para ficar melhor de visualizar. Aqui. Então, estamos aqui. Vou voltar desde o início para vocês verem. Começando aqui, vou equipar. 1x é quando você equipa um item. 2x, dois itens. E aí vai até 8x, que são 8 itens. Isso não altera os status do personagem, altera somente o visual, beleza? Então, vamos aqui, ó. Equipei um. Aura levemente vermelhada aí, bem basiquinha. A 2 já fica um pouco maior e começa a ter uns efeitos diferentes aqui. A 3 já fica mais grossa, a aura vermelha mais destacada e continua os efeitos. A 4 aumenta ainda mais, a aura fica um pouco mais grossa do que a anterior
e os efeitos ficam maiores, esses efeitos que ficam soltando embaixo do personagem. Agora A5. Agora A5, a aura se torna dourada. A6, a aura continua dourada, porém um pouco maior. A7, a aura continua dourada, porém muito maior e muito mais destacada. E por último, a aura 8, que é usando todos os itens da temporada. A aura se torna preta e fica bem destacada, olha só. Essa daqui é a última aura, a aura 8X. Bem legal, né? Ela combina bastante com a Black Skin também. Vou mostrar pra vocês com o meu personagem que tem a Black Skin. Então tá aqui, rapaziada, meu personagem com a Black Skin. Vocês podem ver que combina bastante com ela, a aura de nível 8. Ficou bem bonito, bem legal. Destaca bem seu personagem dentro do jogo. Então, rapaziada, minha dica para vocês é se esforçar aí para pegar o top rank, para atingir o rank necessário aí, seja ele aqui de kill ou então aqui de arena e também a guild, rapaziada. A guild também recebe essas pedrinhas aí, entendeu? São esses três ranks aqui: kill, arena e guild. Beleza? Então, rapaziada, a cada season que for passar, atualmente estamos na season 3, né? No início da season 3. E assim que ela acabar, os vencedores aí do top rank receberão as pedrinhas da season 3. Na season 3, a aura vai ser diferente. Então a cada season, a aura vai se modificando. Isso deixa as auras bem exclusivas. Então o vídeo de hoje vai ficando por aqui, rapaziada. O vídeo de hoje curtinho aí, só pra mostrar pra vocês a novidade no Kayontail. Agora em dezembro aí, tá vindo também bastante novidade aí, como eventos, novo sistema de atributos, bastante coisa legal pra vocês aí comemorarem aí e se divertirem no Natal, beleza, rapaziada? Então o vídeo vai ficando por aqui, até a próxima e falou!